Fala galera, bem-vindos ao Combo Cheats. Hoje eu tô aqui em Brasília no The Famous Burgers and Dogs pra fazer o terceiro episódio do Rumo ao Nathan's 2020. E dessa vez, finalmente, a Schettini e o The Famous conseguiram fazer o hot dog perfeito. A gramatura do pão tá perfeita, 43 gramas, que é o valor mais aproximado possível. E a salsicha também, ela tá um pouco maior do que do último vídeo. Ela tá com 55 gramas de peso cru. Então, na verdade, hoje, se eu comer 35 hot dogs, equivalente ao peso dos 40 que eu comi na última vez. Porque a salsicha estava um pouco menor, tinha até comentado isso. E dessa vez então ele tá perfeito do tamanho do campeonato e eu vou dar meu melhor. Tô morrendo de fome, me preparei muito bem e vamos ver como é que vai ser. Quem não conhece o The Famous, tá na descrição do vídeo, as informações da loja, tem várias coisas aqui, vou deixar também no e-card o vídeo que eu gravei aqui destruindo o cardápio deles. Queria mandar um salve aí, agradecer a Schettini, né, que essa salsicha aqui, cara, é muito gostosa. Se você não experimentou, ela é do tipo franco, é muito diferente dessa do supermercado. E é isso aí, vamos lá. Então, sem muita falação, as coisas que eu comento ao longo do vídeo pelo voiceover. E vamos ver a preparação desses hot dogs, que daqui a pouquinho a gente vai começar, beleza? Então vamos lá, mas antes, se você não conhece o canal, se inscreva aí, deixa o joinha, segue lá no Instagram e bora que eu tô com fome. Episódio de treino pro Nathan's 2020. E dessa vez é pra valer, os hot dogs estão bem parecidos com o do campeonato e as carnes estão visivelmente maiores. E analisando esse vídeo eu vi que desde o começo eu cometi vários erros, inclusive alguns que eu tinha consertado na última prática eu fiz de novo. A primeira coisa é que o movimento das mãos não ficou consistente durante o desafio. Desde o começo eu comecei a me confundir, e isso é provavelmente por alguns motivos que eu já vou explicar para vocês. O primeiro é falta de treino. Eu não mapeei mentalmente o suficiente os movimentos, então isso acabou me confundindo, porque eu tentei comer o mais rápido possível sem pensar nos movimentos, então eu acabei me enrolando. E o outro motivo é uma coisa que eu já comentei no Instagram, quem me segue lá sabe, normalmente antes dos desafios eu tomo café ou cafeína. Isso porque, apesar de tirar o apetite, me deixa mais alerta e mais agressivo para o momento do desafio. O problema é que, como o movimento das mãos não estava automático, a agitação da cafeína acabou me tirando a concentração e isso fez me confundir mais. E o outro ponto que eu tinha corrigido no vídeo anterior e eu errei nesse de novo é porque eu apertei demais o pão na hora de mergulhar na água, então ele não absorveu tanta água e aí ficou mais difícil de comer. Os 12 gramas de diferença entre o último vídeo e esse realmente fizeram diferença. Mesmo eu tendo comido 300 gramas a mais, eu não fiquei feliz com o resultado, porque no vídeo anterior eu senti que eu tinha margem para ter comido bem mais nessa prática. Mas conta como experiência, agora o meu compromisso é aperfeiçoar o movimento das mãos para conseguir aumentar esse número. No próximo vídeo eu vou colocar também a prática na íntegra, sem acelerar, aí dá para analisar melhor a evolução da técnica. E por hoje é só, galera. Valeu e até a próxima!
É isso, galera. Essa foi a terceira prática do Nathan's. Como eu disse no começo do vídeo, ele tá um pouquinho maior. Na verdade, eu comi 200 gramas aproximadamente a mais do que no último treino. No último treino, pelos cálculos, eu comi 3.300. Esse comi 3.5. Só que eu também me perdi muito mais dessa vez. Uma coisa que eu preciso melhorar é o mapeamento mental das coisas que eu tô fazendo, porque depois que eu comecei a ficar cheio, eu já comecei a trocar a mão e comecei a me atrapalhar um pouco. Nos últimos tempos eu não tenho conseguido fazer muito isso, então eu tenho deixado para treinar mais aqui nas práticas mesmo. Então eu preciso fazer esse mapeamento para poder manter a mesma técnica, ou pelo menos manter o máximo possível a técnica. Mas estou feliz, 3,5 kg, com certeza dá para aumentar mais, eu não tô cheio. E lutar mais também contra a fadiga do paladar, né? O gosto se torna muito enjoativo no final. E é isso, mas estou satisfeito, seguindo aí na luta. Se fosse no peso do antigo, eu teria comido mais ou menos 42 a 43 hot dogs, um pouquinho a mais que o último vídeo. E se vocês não viram o último vídeo, eu vou deixar aí também. E é isso aí, galera. Agora eu vou treinar, então, essas partes acessórias. Mandíbula também fadigou um pouco. Também a textura da salsicha estava um pouco diferente. Mas isso a gente também não consegue controlar. Lá no campeonato a gente não sabe se eles vão deixar mais na grelha, menos. Então é melhor estar preparado. Beleza? Então é isso aí. Queria agradecer ao pessoal aí do The Famous BD. Tá aí na descrição do vídeo. Schettini também pelas salsichas aqui, que é a Natural Casing, que é igual a lá do campeonato dos Estados Unidos. E é isso aí. Tá na descrição do vídeo a rede social dos dois. Beleza? Então a gente se vê na próxima. E se você não conhece o canal, se inscreva aí, deixa o joinha, segue lá no Instagram. Valeu!